Porque aí, beleza, tudo bem, tá com o inglês 2. Como se você mais esse inglês, boy, inglês, girl, como esse, tá bom? Flash! Isso aqui tá ótimo, viu? Aí, menina, flash! E como inglês, coisa que eu assim, esse, tudo flash, assim, com pai e os moleques, como aqui, mancar como é. Moça, isso aqui usa. Flash! Tá bom isso aqui? Tá bom.